mye. Ti brava Liz. Ai merda. Ai merda, calma. Calma. Ai, caralho. Tava tudo calculado, seu zurdo. Fixe. Yeah. Eu não ouvi, desculpa. Sejas assim, seu Zurto. Daí parti só assim. Essa é que podia ser para mim. Tá aberta a baliza. É sangue que está, puto. Tá. Fiz. Não sei bem defender isto, mas é. Olha. Lá se foi um furioso. Era uma vez um furimuscas. Tá aí, puto. Oi! Minha, vai! Partiste-os todos, puto! E agora partiste também! Queres ver? Olha! Olha! Ah tá! Ah tá! Foda-se, cabrões, puto! E é de chapéu, ouve lá. Esta foi fodidíssima. Minha? Minha não. Estava bem atrás.
Eu é que estava bem fora, bem atrás. Estava no último posto. Está tu ouro? Olha. Cá. Ah! Ai caralho. Tá, foi por pouco esta aí, yeah. Ai meu Deus. Desculpa, puto, não sei o que é que se passou aqui. Vai, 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 vai. Via. Bati no gajo. Consegui apanhar o gajo ali. Mia?
Pera, puto, estou a espirrar, mano. Já falo contigo. O gajo bateu em mim, o gajo bateu em mim. Ele estava a dizer report him. És grande fodido. Olha, subindo divisão. Divisão 4.
Oh diabo! Brinca, brinca. Brinca, brinca. Se tiver que ser, será. Quem é que entrou aí? Pepper. Ai que merda. Foi lá muito boa ideia, não? Minha? Ui. Oh, merda! Desculpa. Alô Zeng, estás a jogar? Zeng, és tu? Zeng! Epá! Olha, mandei um gajo o caralho! Eia, que grande merda, meu. Há para rir disto. Pois, que ainda não fiz nada deste jogo. Vais lá? Meia. Oh. Vês? Isso, vai, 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 vai. Epa, cabrão, meu. Oh, que caralho.
Foda-se. Foda-se. Tua. Calma. Falta mais de um minuto. Relaxa, puto. Diz? Olha. Foda-se, estava a ver, caralho. Vamos com tudo, puto. Nós começámos esse jogo a ganhar. Sim! Minha! Vou cruzar, puto. Ai caralho, não posso. É bem que ninguém esteja a ver esta merda, meu. É bom. Espera aí. Não está aqui ninguém. Não está aqui ninguém. Deixa-me lá com o Zeng.